Bom dia, gente. Vamos dar continuidade à correção da atividade. Página 138, questão número 5. Observe o desenho e determine qual a probabilidade de retirar dessa sacola um quadrado. Aí, como que a gente calcula a probabilidade de um evento acontecer? Não é sempre uma divisão. Uma divisão entre quem? Entre o que eu tenho, entre o que eu quero dividido pelo que eu tenho. Então, probabilidade é igual. Nessa sacola tem quantos objetos? Gente, Oi, professora. nessa sacola tem quantos objetos? É para contar todos? É. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 15. Quadrados e os retângulos, não, Então, triângulos. ao 15. todo nós temos 15 objetos. E desses objetos, quantos são quadrados? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 7. Eita, que o galo cantou! 7, 15 avos. Dá para simplificar? Não. Não. Então, vamos dividir. 7 dividido por 15, que dá aproximadamente 0,466. Ou seja, que porcentagem é, gente? 46,6. Exatamente. 46,6%. Agora vamos para a sexta. Desculpa, pessoal. Vamos lá. Saúde. Obrigada. Sexta Saúde. questão. Qual é a probabilidade de se obter um ponto par no lançamento de um dado? Então, quantas possibilidades eu tenho quando eu jogo um dado? Seis. Seis. Aí, dessas seis, quantas são pares? Três. Três. Três, não é? Então, ó, das seis possibilidades que eu tenho ao jogar um dado, três são pares. Dá para simplificar? Três sextos. Dá por três. Por Por três. três. Três dividido por três. Seis dividido por três. Seis por três, dois, Dois. Então, um um meio. meio ou em porcentagens, daqui é quanto? Quem lembra? 50%. Exatamente. Professor, a gente já não estudou esse assunto, não? No ano passado a gente estudou. Já estudou no ano retrasado também, no quinto, no sexto, no quinto ano. Aí, sétima questão Sétima. diz o seguinte: qual é a probabilidade de se obter uma dama retirando-se ao acaso uma carta de um baralho? Gente, um baralho tem quantas peças? Quantas cartas ao todo? 52. Quantas? 52, eu acho que depende do baralho. É, mas é 52 mesmo. Aí,
O vício. Dessas 52 cartas, quantas são? Quantas são damas? Damas. 13. Porque nós temos damas, caras, reis e copas, né? 13. É 13? Sim. O meu vício não chegou a esse nível. Eu não conheço baralho. Então fica difícil. Eu conheço, aprendi. Eu sou viciada. Eu também. É porque tem o A, tem o... Tipo assim, ó. De 1 até 10, tem que é os números. Aí 10, aí tem mais as três Ks, que é K, Q e J. Aí são 13. K, Q e J. Não, mas ele tá perguntando aqui quantas damas tem. Quantas damas? É, professora, mas o... Então, professora, dama é o naipe. É. É o naipe da carta e tem 13 damas. Eu não conheço. Então, vou por vocês. 13. Vá, professora. Segue a cal, segue a cal. Aí, dá pra simplificar? Não. Dá, eu acho que 52 divide por 13. A professora foi lá embaixo, 52. Dá por 13. Aí, 13 dividido por 13, 52 dividido por 13. Não sei. Então, 1/4. Aí, 1/4 ou... Quanto é em porcentagem, 1/4? Se você tem R$1 e divide para 4 pessoas, cada uma fica com quanto? 25. Ou seja, 1/4 é que porcentagem? 25%. Ô, professora, eu estava pensando em 25%, mas eu não sabia o que era. Então, agora nós vamos começar a falar sobre os gráficos, que é na próxima página. Copinha aí. Estatística. Olha, professora, o negócio que a senhora goste. Eu adoro esse assunto. Eu gosto de gráfico, porque é facinho de você ler. Então, você não tem trabalho nenhum lendo o gráfico. É só observar. Terminei, professora. Podemos começar a falar sobre os gráficos. Todo mundo terminou? Uhum. Então, vamos lá. Deixa eu voltar para a minha câmera e vamos lá. Observem. Agora nós vamos falar sobre as representações gráficas. Vocês conseguem visualizar gráficos à volta de vocês em todas as situações possíveis. Se vocês olharem um jornal... Agora não mais. Mas assim, tipo, quando vocês vão assistir um jornal. Quem assiste jornal aí... Jornal, professora, porque isso é muito triste. Vê constantemente nos jornais eles falando
a partir de um gráfico, a partir de uma tabela, a partir de um gráfico, eles têm uma noção do que está acontecendo. Em quais países, em quais estados, por exemplo, que a Covid está com Não maior número recomendo ver de pessoas. jornal, não Agora, que a recomendo. gente está no pleito eleitoral, vocês vão ver muitos gráficos mostrando quais são os políticos que estão na frente, quais são os candidatos que estão na frente na corrida eleitoral. O IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, ele faz esse levantamento de quantas pessoas no Brasil são analfabetas, quantas pessoas no Brasil são brancas, pardas, negras. E eles demonstram essas informações a partir de gráficos. Então, à nossa volta, a gente está envolto de várias informações através de gráficos. Aí, observem, vamos acompanhando, viu? Página 139, para quem está chegando aí. E esse assunto é ótimo, é para vocês que estão com notas baixas recuperarem as notas, viu, gente? Prestem atenção. Professora, Oi. explica a prova do canguru. A Larissa já falou? Ela falou, mas mandou você explicar. Ah, meu Deus. Você Ela que mandou lute agora. subir os pontos. Eu só sei que eu vou dar um ponto extra para quem participar. Pra todo mundo? Que participar. Aí sim. Participou, eu dou um ponto. Eu só Quanto? sei Um ponto? Dois dizer pontos? isso, que eu vou dar um ponto extra. Dois pontos, dois pontos. Dois pontos, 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 pontos. Essa é a última informação que você precisa de novo. dois pontos, dois pontos, professor, dois pontos. Eu sei que eu vou dar um ponto extra. Professora, Agora, quantos? dois Um ponto é pouquinho. pontos. Dois Vamos pontos. já, professora, vamos Ai, já. gente, vou deixar a professora Bora lá, doida. voltando ao assunto. Vamos lá. Representações gráficas. Para obtermos determinados gráficos, é necessário coletar dados através de pesquisas ou censos, organizá-los em forma de tabelas e depois construir o gráfico que melhor represente aquela situação. Ou seja, a gente não consegue fazer um gráfico aleatoriamente. A gente precisa ter informações concretas que são feitas a partir de pesquisas para que a gente tenha esses dados. Consiga montar tabelas e a partir dessas tabelas a gente consegue fazer os gráficos. Aí observe, ó, primeiro tipo de gráfico, gráfico de segmentos. A melhor aplicação desse tipo de gráfico é quando temos o estudo de uma determinada variação de valores, podendo ser em porcentagem por um certo período de tempo. Ó, observem aqui. Essa é a variação de chuva nos meses de janeiro a julho. Observem aí, ó. Só por esse gráfico, eu não preciso saber nada de níveis pluviométricos, estudar a fundo quais estações de um ano que chovem mais. Só por esse gráfico aqui, eu consigo saber em qual mês teve maior nível de chuva. Maio. Maio. E qual foi ou quais foram os meses em que teve o menor nível? Janeiro e julho. Exatamente. Por isso que os gráficos são tão importantes, porque qualquer pessoa leiga, qualquer pessoa que não tem estudado sobre um determinado assunto, quando você pega um gráfico, você consegue visualizar e entender o que ele está se referindo. Do que ele está falando. Aí, próximo gráfico. Gráfico de colunas. Esse tipo de gráfico pode ser montado a partir da observação da variação de produtos de uma mesma característica de consumo. Acho que aqui ele está falando sobre carros. Aí, ó, gente, quais foram os carros mais vendidos? Qual foi o mais vendido?
Gol. E o menos vendido? Corsa. Corsa. Observem, só da gente olhar para o gráfico, a gente tem uma noção exata do que está acontecendo. Aí, próxima página, gráfico de barras. Observe, ó, a gente já viu de segmentos, de colunas, que é super simples, tá vendo essa parte? E o gráfico de barras agora. O mais difícil um pouquinho é o de setores. Porém, a gente não vai fazer com vocês. Vocês só vão ver ele já pronto. E o, porque dá um trabalhinho para fazer, porque tem que montar o setor, saber qual o valor de cada ângulo correspondente. Então, observem, gráfico de barras. Gráfico de características idênticas aos de coluna. Observe, qual a diferença? É que no gráfico de colunas, elas estão na vertical. Agora, no gráfico de barras, as colunazinhas, elas estão na horizontal. É só a posição das colunas. Ou elas estão deitadas, ou elas estão em pé. Aí, ó, e ele deu o mesmo exemplo. Então, a diferença do gráfico de barras para o gráfico de colunas é só a posição das barras, como elas ficam. Ou elas vão ficar as colunazinhas em pé, no de colunas, ou elas ficam na horizontal, no gráfico de barras. Aí, observem, o que eu acho mais bonitinho, que a gente consegue fazer no Excel, simplesinho. Quer dizer, todos esses gráficos aqui a gente consegue fazer no Excel. Eles têm lá, você coloca as informações, pega uma tabela, coloca lá informações e você pode escolher qual tipo de gráfico que você quer trabalhar com ele. No Excel tem todas essas possibilidades. Super simples de você fazer. Aí, ó, o gráfico que representa frequências e amplitudes em uma pesquisa estatística. Também conhecido como gráfico circular ou de Pitzer. É, observem aí, ó, ele está falando sobre a distribuição da folha salarial. Gente, qual é a quantidade de pessoas que tem maior? Ensino fundamental, média ou superior? Ensino médio. Médio. 75%. E estão empatadas as que têm ensino superior e as que têm ensino fundamental. Aí vocês podem se perguntar, mas por que que gráfico é tão importante? Porque ele consegue nos dar uma noção exata de alguma informação, de alguma pesquisa, sem que a gente consiga entender nada sobre a pesquisa. Eu não preciso saber sobre quantidade de níveis de água, saber sobre nível pluviométrico, mas quando eu pego um gráfico falando sobre a quantidade de chuva, eu consigo ter uma noção do que está acontecendo. O Excel é um programa do computador que vocês têm, todos os computadores já vêm com ele. Então, os gráficos, eles nos dão uma noção exata de alguma informação sem que eu precise dominar aquele conteúdo. Aí, agora nós vamos para uma parte que eu gosto muito do assunto, que são as medidas de tendência central, média, mediana e moda. Eu vou começar pela mais fácil, que é moda. Mas não é moda de roupa não, viu, gente?
Mas moda é a medida de tendência central mais fácil. Quando eu falar sobre moda, é uma coisa super simples, gente. Moda é o número que se repetiu com maior frequência em um determinado grupo de informações. Como assim, ó? Moda. Vou dar aqui um exemplo. Vou dar aqui um conjunto de números. 3, 5, 7, 2, 4, 5, 3, 9, 1, 3. Aí eu pergunto a vocês, nesse grupo aqui, nessa informação, nesse conjunto de valores, quem é a moda? Para você saber quem é a moda, é só você olhar. Qual é o número que está se repetindo com maior frequência? Olhem aí para esse conjunto de valores. Quem é o número que está se repetindo com maior frequência? Três. Ó, o 3 se repetiu uma, duas, três vezes. E o número 5 se repetiu duas, e os demais números, nenhuma. Nenhum. Ou seja, a moda é um número 3. Só isso. A moda é um número que se repete com maior frequência em um determinado conjunto de valores. Difícil, né, gente? Não. Exemplo 2. 3, 4. 5, 5, 7, 9, 8, 6, 1, 5, 1, 9. E aqui, quem é a moda neste grupo aqui? E aí, todo mundo conseguiu visualizar isso? Assim, eu só tô batendo de olho, eu acho que é um. Não tô nem contando. Quem tá falando? Tá falando bem baixinho. Eu consegui ouvir lá pelo final. Assim, eu não tô conseguindo, só tô batendo de olho. Eu acho que é o número 1. É a Kathleen. Olhem, observem. O que é a moda? A moda é o número que se repete com maior frequência em um determinado grupo de valores. Aí, se a gente olhar aqui, ó, o número 1, ele está se repetindo quantas vezes? Ó, 1 se repetiu aqui. Aqui, aqui e aqui. Então, ele se repetiu 4 vezes. Um, dois, três, quatro. E qual é o outro número que está se repetindo também? 5. Número 5. O 5 repetiu. Um, dois, três. Então, quer dizer o quê? Qual é o número que se repetiu com maior frequência? Ele se repetiu 4 vezes, ou seja, é o número 1. Então, a moda é o número 1. Ou seja, a moda é só isso, gente.
A moda é um número que se repete com maior frequência em um determinado conjunto de valores. Alguma dúvida? Não. Não. Não é simples? Aí, na nossa próxima aula, nós vamos estudar a média aritmética simples, a média aritmética ponderada e a mediana. Para a alegria de vocês, hoje não terá dever de... Em compensação, amanhã terá um bocadinho. Ai, que triste. Então, gente... Alegria de pobre dura pouco. Bom dia e até amanhã. Tchau. Professora, a senhora fala tão feliz depois de falar uma notícia dessa. A senhora não tem dó da gente, não, professora. Tenho, sim. Tem, não. Olha, vou até ligar a câmera para olhar na cara da senhora. Tenho, sim. Professora.